O embaixador americano em Brasília disse que os Estados Unidos vão ajudar o Brasil a superar a crise do vírus e mantém o apoio à entrada do país na OCDE, o grupo que reúne as empresas. Nascido no Texas, Todd Oi, tudo bom? Cadê a Chloe? Achou. Cadê a Chloe? Achou. Cadê a Chloe? Achei. Achei. Fala, Tim. Achei. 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 Achei.